Aí, caralho, aí é recorde, porra. Aí é recorde. Caralho. Porra. Sim, caralho. Aí sim, mano. E aí, amigos do YouTube, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Eu sou o Iron e hoje eu vou ensinar vocês a pegar a medalha de ouro nos jogos de verão, mas especificamente a essa tarefa que é a tarefa de corrida armamentícia, onde você tem que correr e derrubar os alvos certos sem matar os civis num certo período de tempo. Se vocês chegarem completarem em 40 segundos ou menos, vocês recebem a medalha de ouro. E vocês sabem que se vocês completarem e receberem a medalha de ouro com 5, vocês vão receber uma skin maravilhosa da grau 556, certo? E Nesse vídeo eu vou dar todas as dicas de como vocês vão fazer isso mais facilmente, para facilitar, porque eu sofri um pouquinho para pegar os macetes aqui, mano. Mas vamos lá, que eu já tenho alguns macetes para passar para vocês, beleza? O primeiro macete é a escolha de armas. Eu recomendo que vocês usem a Fennec e a Strike, pois são duas SMGs que vão ter velocidade ali para você correr e um hipfire muito bom, porque vocês vão precisar do hip fire, beleza? A segunda dica que eu vou dar para vocês é que vocês peguem as duas armas. Algumas pessoas às vezes esquecem que vocês podem pegar duas armas aqui. Você vai pegar a Strike e a Vector e vai poder trocar entre as duas como vocês estão vendo aqui eu trocando o que vai deixar muito mais rápido para vocês não precisarem recarregar no meio da tarefa porque aí vocês vão perder muito tempo beleza a terceira dica é que vocês apertem B e troquem de automático para semi automático sendo assim vocês toda vez que ele clicar só vai sair um tiro beleza em vez da automática que como a cadência da Vector é muito alta ela sempre vai tirar duas balas quando você clicar você tem que dar um clique muito pequeno para ela tirar uma bala somente beleza sem mais dicas vamos direto agora para a tarefa a primeira coisa que vocês vão ver aqui é que vai nascer os civis e os alvos certo vocês vão dar só de hip fire aqui ó não é difícil quando vier aqui vocês vão dar todos de hip fire hip fire hip fire hip fire hip fire hip fire Ia ter um aqui, mas eu derrubei sem querer, tá? Vocês não viram Vai nascer um bem aqui Quando chegar aqui, vocês querem ter destruído 12, tá? 12, por exemplo Eu esqueci algum Você pode ver que tá 11 aí É porque eu deixei algum passar, ó, viu? Aqui, pronto Então quando chegar bem aqui nessa primeira casa Quando vocês subirem a escada Aqui vai ter que ter 12, tá? Aqui vai ter 1, 2, 3, 4 Esse aqui era um, tá vendo? E aqui 4 Nessa outra sala vai ter mais 4, beleza? 1, um, 2... 3, 4. Depois que vocês passarem por essa sala Vai nascer um ali naquela parede E um mais em cima Olha só Aqui vocês vão mirar Aqui, mirar também Beleza Pronto Aqui não precisa recarregar Tem a vector ainda Só vim aqui, ó Tipo, hipfire, hipfire, hipfire Vai ter aqui E aqui também atrás Pronto Depois que passar aqui, gente Desse portão Vocês vão destruir um aqui Bem aqui nessa, na direita E dois aqui na esquerda Então vai ficar assim, ó Um Dois Três Um, dois, três Um Cinco. Então aqui nessa sala tem 5. Aqui mais pra frente vai ter 3. 1, 2, 3. Matou esses 3? Pode passar. Aqui vai ter 4. 1, 2, 3, 4. Pronto. E aqui vocês correm e completa a missão. Tá? quanto quant... Se vocês deixarem passar algum soldado, isso dá penalidade de tempo, beleza? Então, quando vocês matam todos os soldados, vocês ganham um tempo extra. Vocês podem ver que o meu melhor tempo é de 31.9 segundos, que eu mostrei aí na abertura do vídeo pra vocês. Inclusive, todas essas dicas que eu dei pra vocês foi de muito sofrer e muito tentar. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou de não tá no canal, se inscreve aí. Um grande abraço para todos vocês. Tudo de melhor sempre, beleza? Então, valeu, falou e até! Até mais.